Fez ao contrário da primeira vez. A primeira vez nós tocamos acelerado é só o meio dela, Super Deus, e assim a gente tocou lento. Agora a gente tocou uma acelerada. É isso aí. Vamos fazer aquela versão lá da grande, na introdução. 3, 4. Thank you.
alegria de Isso aí, galera. Dinner Music. Que dia que é hoje?